time, all over again. Hold on tight to the feeling, but it's a roller coaster in my head. So I'm holding myself on a precipice, and I've been dreaming off the ground. So I'm looking for something that's definite. I'm praying you don't. Como é que é, Neil? Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo. Então, vieste aqui hoje aqui para as carpas? Aqui é. É? Diferente. Isso é diferente. Já. Yeah. Cara. A ver se a gente apanha aqui alguma coisita. Ou não? Tem que ter. Ela! E traz os dois peixes cada vez, Nel? Hã? Traz a tua boia e mais a minha?